السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد, respeitados irmãos, depois de louvar a Allah subhanahu wa ta'ala e endereçar as suas bênçãos para o nosso querido e amado Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, queria, antes de iniciarmos a nossa intervenção, agradecer a todos vós, começando pela direção deste masjid, na pessoa do Sheikh Yunus, indo para o Jamaat frequentador deste masjid, incluindo também os nossos irmãos que estão nesta madraça aqui do masjid, à busca do conhecimento. Queria agradecer a todos vós por esta oportunidade que nos concederam de hoje podermos estar aqui convosco para falarmos acerca do nosso din. Queria também agradecer a vossa disponibilidade por estes momentos que estaremos aqui juntos a conversarmos em torno do nosso din. Na verdade, eu não vou trazer algo novo que vocês não conhecem. Afinal de contas, o próprio din, nós temos que nos lembrar uns aos outros. É nesse contexto que Allah subhanahu wa ta'ala diz: وَذَكِّرْ فَإِنَّ الذِّكْرَ تَنْفَعُ الْمُؤْمِنِينَ. Quer dizer, recorda, lembra, porque a recordação beneficia os crentes. Então todos nós precisamos de sermos lembrados, de sermos recordados. Portanto, a nossa intervenção hoje é só de nos lembrarmos uns aos outros. E como ponto de partida para a minha intervenção, eu vou buscar o versículo 33 do Surat Fussilat, no qual Allah subhanahu wa ta'ala diz: Bismillahir Rahmanir Rahim, وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِمَّنْ دَعَى إِلَى اللَّهِ وَعَمِلَ صَالِحًا وَقَالَ إِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ. Neste versículo, Allah subhanahu wa ta'ala explica-nos e elucida-nos que não há melhor pessoa, não há pessoa mais eloquente do que aquele que convoca, convida os outros para Allah, faz da'wa, não é? Faz da'wa. وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِمَّنْ دَعَى إِلَى اللَّهِ. Não há alguém mais eloquente do que aquele que convoca os outros para Allah. Isto é para o caminho do Islam, mostrando-lhes o caminho do Islam. وَعَمِلَ صَالِحًا, e pratica boas ações. Então ele não só se contenta em chamar os outros, como ele próprio é praticante daquilo para o qual ele chama as pessoas. وَقَالَ إِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ, e ao mesmo tempo diz que ele identifica-se como alguém submisso à vontade de Allah, é muçulmano. Esta é a melhor pessoa. Naturalmente, no topo das pessoas mais eloquentes e das melhores pessoas está o nosso amado e querido Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Este homem que foi enviado por Allah para convidar as pessoas, chamar as pessoas para Allah. Então, o Nabi sallallahu alaihi wa sallam, ele nos ensina através das suas declarações e através das suas práticas, do seu próprio comportamento, ele nos ensina como é que nós devemos chamar para Allah. E os muçulmanos hoje devem aprender todos os meios e os métodos que o Nabi sallallahu alaihi wa sallam usou para chamar as pessoas para o da'wah. O chamamento para o Islam tem várias formas, não tem uma única forma. Então,
O Khatib, o imam do Masjid, quando sobe na sexta-feira aqui no Mimbar e faz o khutba, é uma forma de da'wa. O professor na madrasa, quando está a ensinar, é uma forma de da'wa. Quando temos uma palestra, também é uma forma de da'wa. Tentar ajudar os necessitados, tentando aliviar a sua dor, a sua necessidade, é uma forma de da'wa. Então, o da'wa tem várias formas. E uma das formas que o Nabi sallallahu alaihi wasallam nos ensina também para o da'wa é o casamento. Por que é que eu escolhi este tema para trazer hoje, para partilhar convosco? Porque nós falamos dos métodos de da'wa e raramente falamos do casamento como um método de da'wa. Por quê? Porque nós sempre olhamos para o casamento como algo pessoal. Tem a ver comigo e com a pessoa escolhida para o casamento. Então pensamos que é algo pessoal. Mas no Islã, o casamento ultrapassa o limite pessoal, vai para a esfera social. A esfera social, e depois o casamento é usado como um instrumento para o da'wa. Vejam, estimados irmãos, o Nabi sallallahu alaihi wasallam, num dos seus hadithes, ele fala-nos daquilo que as pessoas normalmente procuram na mulher escolhida para o casamento. Nós, quando vamos casar, naturalmente, qualquer um de nós vai escolher uma determinada mulher. E para esta escolha há critérios. Senão não seria escolha. A pessoa não apanha qualquer mulher e casa. A mulher não apanha qualquer homem e casa. Não. Ele vai atrás, quer dizer, ele procura encontrar na mulher pretendida certas características. E é isso que lhe motiva para o casamento. Quais são? O Nabi sallallahu alaihi wasallam explica-nos pelo menos 4 dessas motivações. E diz: Tunkahul mar'atu li arba'in. No geral, o que motiva as pessoas na escolha da mulher para o casamento são 4 coisas. Tunkahul mar'atu li arba'in. Não como algumas pessoas perceberam, que o Islã diz que você para casar tens que procurar estas 4 coisas. Não. O que as pessoas procuram na mulher pretendida são estas 4 coisas. Quais são? Tunkahul mar'atu li arba. Então o Nabi menciona as 4 coisas, menciona uma delas, a sua beleza. A pessoa vai atrás da mulher porque não, eu gostei porque esta aqui é a rainha dos meus sonhos, porque gostou, é bonita, vai atrás dela, gostou da beleza, então vai casar por esse motivo. Lijamaliha. Outro vai, walihasabiha, quer dizer, vai procurar o estatuto dela. Ela é filha do ministro, ela é filha do diretor fulano. Então, se eu casar naquela família ali, ou ela é filha daquele empresário. Então, se eu casar naquela família, também já resolvi os meus problemas. Está vendo, estimados irmãos? Então, também, a procura deste estatuto, de que família ela é, também faz parte daquilo que as pessoas procuram no casamento. Lijamaliha, wahasabiha, wamaliha. Outra coisa, as pessoas procuram a riqueza. Vou casar com aquela mulher porque ela é rica. O pai morreu, deixou-lhe muitos bens, ela acabou de herdar o patrimônio do pai. Então vou para lá. O pai era um magnata, então eu vou para lá. Então o que motiva as pessoas também é a riqueza. Depois, no último, o Nabi alayhi salatu wasalam diz: Walidiniha, e por causa da sua religiosidade. Não, eu vou casar com aquela mulher porque ela é crente. Ela cumpre com as orientações de Allah.
Então, entre estas quatro categorias, entre estas quatro motivações que as pessoas procuram encontrar na mulher pretendida, o Nabi sallallahu alaihi wa sallam dá-nos um conselho. Diz: "Fadfar bidhati din", escolhe aquela que tem din. Sabem por que, estimados irmãos? É que as primeiras três coisas, a beleza, a riqueza, o estatuto, com o passar do tempo, morre. A beleza acaba. A riqueza acaba. O estatuto perde-se. Ela era filha de um diretor e esse diretor este ano já foi exonerado. Estão a ver? Estas três coisas com o passar do tempo acabam. Mas o dine com o passar do tempo solidifica-se. Fadfar bidhati din. Taribat yadak. O Nabi diz taribat yadak. Taribat vem do termo turab, turab que é terra. Isto é, se você escolher aquela que tem dinho, você estará firme, com os pés firmes no chão. E ela será uma proteção para ti. Naturalmente, se você também tem dinho, serás uma proteção para ela. Então, o Nabi dá-nos este conselho, escolhermos a mulher com dinho. Não porque é bonita, não porque é rica, não porque tem um estatuto, não. Mas pelo seu dinho. Estimados irmãos, então, o Islam nos ensina, através do sunnat prático do Nabi sallallahu alaihi wa sallam, que o casamento ultrapassa o limite pessoal para um limite social, para uma esfera social, e torna-se num instrumento de da'wah. A pergunta, aliás, a questão que vamos colocar aqui é: se cada jovem muçulmano, ao pretender casar, fosse procurar a mulher do dini, aquela que não segue dini encontraria uma motivação para seguir o dini, senão não vai casar. Não é da'wa? É da'wa. Mas às vezes nós deixamos aquela que tem dini, vamos buscar aquela que não tem dini. Então, esta que tem dini entra já num estado de fitna. Escolha, afinal, eu quando ando com hijab, faço salat, ninguém vem casar comigo. Porque as pessoas têm medo. As pessoas têm medo de escolher, se eu casar com esta, então não vou ficar sossegado. Todos os dias vamos acordar para tahajjud. E eu quero dormir. Você tem medo, então não casa. Então ela amanhã pode enfraquecer, deixa de pôr hijab, deixa de seguir din, porque desta forma não vai casar. Só vai casar quando ela se despir do seu hijab. Não estaríamos nós a contribuirmos para a saída das muçulmanas do din? Temos que refletir sobre isto. Mas, estimados irmãos, eu queria vos levar para um momento depois da batalha de Al-Khandaq. O Nabi sallallahu alaihi wa sallam viveu este momento depois da batalha de Al-Khandaq. O que caracteriza este momento e este período em termos de da'wa é que neste período pode não ser de forma seguida, de forma cronológica, mas podemos compreender isso, que depois de vários intervalos, a verdade é que o Nabi sallallahu alaihi wa sallam neste período acabou por casar com 5 mulheres. É verdade, não foi de uma só vez. Isto veio de várias fases. O Nabi sallallahu alaihi wa sallam casou com 5 senhoras. E eu vou mencionar aqui estas senhoras: Zainab bint Jahsh, Ummu Habiba bint Abi Sufyan, Juwairiyah bint al-Harith, Safiyah bint Huyay ibn Akhtab e Maimunah bint al-Harith. Casou com estas senhoras. Cada uma delas teve a sua história. Estimados irmãos, deixa-me só dar uma pequena introdução e depois vou contar de forma resumida o casamento de cada uma destas senhoras com o Nabi alaihi salatu wassalam. Quando nós fazemos uma avaliação deste período e os contornos destes casamentos do Nabi sallallahu alaihi wa sallam com estas senhoras, vamos encontrar uma
uma diferença entre a natureza do casamento do Nabi com estas cinco senhoras neste período, depois de Ghazwat al-Khandaq, e os casamentos que ele fez antes deste período. Por exemplo, quando o Nabi alayhi salatu wasalam casa com Aisha e casa com Hafsa, a filha de Umar, Aisha, a filha de Abu Bakr, no fundo nós vamos notar que estes casamentos do Nabi, tanto com Aisha como com Hafsa, no fundo resolviam um problema interno. Qual era? O Nabi alayhi salatu wasalam queria solidificar a sua relação com os seus mais importantes companheiros, Abu Bakr e Umar, que mais tarde viriam a ser seus sucessores, Khulafa. Por um lado. Por outro lado, as esposas do Nabi sallallahu alaihi wasallam, cada uma delas tornou-se numa escola. Foi através das esposas do Nabi alaihi salatu wasallam que nós tivemos acesso ao sunnat do Nabi, aquilo que ele fazia no interior da sua casa. Quem nos revela isto são as esposas do Nabi alayhi salatu wasalam. Como é que ele dormia, como é que ele não sei, fazia isto, até como entrava na casa de banho, como se posicionava na casa de banho. Os sahabas não iam entrar com o Nabi na casa de banho. Mas as suas esposas revelaram-nos aquilo que era a conduta do Nabi como marido, dentro da sua casa. Estimados irmãos, esta é uma particularidade que não vão encontrar, dificilmente vão encontrar num outro mensageiro além do Nabi alaihi salatu wasalam. Se quiserem, podem perguntar hoje qualquer cristão. Explica-nos lá. Jesus Cristo, dentro de sua casa, como é que vivia? Ninguém estava lá com ele. Aliás, ele próprio não casou. Pergunte lá qualquer judeu. Nabi Musa tinha esposa, mas dentro de sua casa, como é que ele vivia? Como é que ele dormia? Como é que fazia isto ou aquilo? Como é que tratava sua esposa? Nenhum judeu vai vos trazer essa resposta. Só vão falar da vida de Nabi Musa fora de casa. O muçulmano é o único crente na face da terra que consegue trazer a vida do seu mensageiro dentro da sua casa, de forma clara. É uma dádiva que nós temos. Então, o casamento do Nabi com estas cinco senhoras, neste período, teve uma outra dimensão. Qual era? Foi a fortificação das relações entre o Nabi, alayhi salatu wassalam, e alguns dos chefes das mais importantes tribos na Península Arábica. Portanto, estes casamentos tiveram uma função mais externa. Vocês sabem que todos haviam muitos inimigos do Nabi alayhi salatu wasalam. O Nabi como é que aproximou estes inimigos para o Islã? Foi através do casamento. E isto que o Nabi alayhi salatu wasalam fez não era bid'ah, porque se nós voltarmos para a história universal, lermos a história das grandes civilizações, dos grandes reinos na antiguidade, vamos encontrar que maior parte dos casamentos desses palácios não tinham nada a ver com amor. O rei dava a mão de sua filha em casamento ao príncipe filho de um outro rei com o qual ele tinha grande interesse em manter relações de amizade. E através desses casamentos conseguiam muitos anos de paz. Os casamentos eram assim. Então, estimados irmãos, isto não mudou. Portanto, o que o Nabi alayhi salatu wasalam fez não foi bid'ah nenhuma. Mas vamos ver, reparem primeiro como exemplo, o casamento do Nabi alayhi salatu wasalam com Ummu Habiba. O nome dela é Ramla Bintu Abi Sufyan. Esta senhora estava casada com um homem chamado Ubaidullah ibn Jahsh e fez a primeira imigração para a Abissínia. Quando lá chegou, o marido dela
renunciou ao Islã e voltou para o Shirk. Ela ficou sozinha, numa terra estranha. E não podia voltar para Meca, porque a família dela toda eram descrentes. O pai dela era um inimigo ferrenho do Nabi alayhi salatu wasalam, Abu Sufyan. Era o chefe de Meca. Como é que o Nabi sallallahu alayhi wasallam foi honrar esta senhora? Casou com ela. Quem preparou este casamento foi o rei da Abissínia, An-Najashi, e prepararam a senhora de forma honrada para Medina como esposa do Nabi sallallahu alayhi wasallam. Abu Sufyan em Mecca, quando ouve que a sua filha casou com o Nabi alayhi salatu wasallam, embora fosse inimigo do Nabi alayhi salatu wasallam, ficou muito feliz. Ele estava sentado com um descrente quando recebeu a notícia. Sabe o que que ele disse? Disse: "Innahu fahlun." Ele é macho, a referir ao Nabi alayhi salatu wasallam. Porque apesar da inimizade, mas no fundo eles respeitavam o Nabi alayhi salatu wasallam, olhavam para ele como um grande homem, um grande líder. Então, quem é que não gostaria de ver sua filha casada com este grande líder? Abu Sufyan sentiu satisfação. Então, este casamento provocou um impacto muito forte no coração de Abu Sufyan. Quando? Quando Abu Sufyan sai de Mecca para ir a Medina para renovar o acordo que havia entre os muçulmanos e Quraysh, o acordo que preconizava que durante 10 anos viviam em paz, mas Quraysh acabou violando esse acordo, então ele foi lá renovar o acordo. Quando ele chega em Medina, vai para a casa do Nabi alayhi salatu wasalam, vai para a casa da sua filha, Ummu Habiba, Ramla bint Abi Sufyan, é filha, e vai para a casa do seu genro, que é ao mesmo tempo seu inimigo, mas é seu genro. Então chegou lá, quando ele quis sentar no colchão, Ummu Habiba disse: "Espera." Enrolou o colchão, afastou. Ele estranhou, disse: "Oh, minha filha, o que é isto? Tu achas que eu não sou digno deste colchão ou achas que este colchão não é digno de mim?" A senhora só deu uma única resposta. Disse: "Innahu firashu Rasulillah." Este colchão é o colchão do Nabi sallallahu alayhi wa sallam. "Wa anta rajulun najisun ala shirkika." E você é um homem imundo por causa da sua descrença, da sua idolatria. Abu Sufyan disse: "Laqad asabaki ba'di sharrun." Algo de mal aconteceu contigo depois de mim. Como é que a filha mudou? Isto chamou a atenção a Abu Sufyan. Este dini faz isto? A partir daquela altura, já reduziu o impacto da inimizade. Abu Sufyan começou já a pensar de outra maneira e a olhar de outra maneira para este dini. Por isso mesmo, quando o Nabi conquistou Mecca, Abu Sufyan abraçou o Islam. Abu Sufyan era um líder. Quando ele abraça o Islam, muitos seguidores dele também abraçaram o Islam. Como é que o Nabi conseguiu isto? Através do casamento. Esta é a vantagem. Então, vamos buscar Zainab bint Jahsh. Zainab bint Jahsh, estimados irmãos, era prima do Nabi sallallahu alaihi wasallam, mas ela era da tribo de Banu Asad. Entretanto, esta senhora estava casada com um homem que outrora era escravo, que depois foi liberto e o Nabi adotou a ele como seu filho. Isto antes do Islã. Quando veio o Islã, ele continuou a ser chamado Zaid ibn Muhammad. O nome dele era Zaid ibn al-Harith. Mas porque foi adotado pelo Nabi, então ganhou o nome de Zaid ibn Muhammad. Quem que não gostaria de ser filho do Nabi alayhi salatu wasalam? Mas o casamento nunca correu bem. Ele sempre queria deixar Zainab, porque ela achava-se superior em relação a ele, porque ela era uma mulher de Quraysh. E o Nabi dizia: "Ittaqillah, tenha medo de Allah, mantenha tua mulher." O Nabi sabia as consequências desse casamento.
Quando Zayd separou-se de Zainab, veio uma ordem de Allah que ordenava o Nabi sallallahu alaihi wasallam para casar com Zainab. Sabem por que o Nabi alaihi wasallam teve que casar com Zainab bint Jahsh? Porque Allah queria, através da prática do Nabi, abolir um sistema que era bastante enraizado na cultura árabe. Esta cultura, este hábito de adotar filhos e registrar uma criança que não é seu filho como seu filho. Isto no Islam é haram. Mas ao mesmo tempo, o casamento do Nabi com Zainab acabou puxando a tribo de Bani Asad para o Islam. Eu estou só aqui a resumir. Juwayriyah bint al-Harith. Esta mulher era da tribo de Bani al-Mustaliq. Era filha do chefe desta tribo, chamado al-Harith também. Juwayriyah bint al-Harith. Qual foi a história desta senhora? Quando a tribo de Bani al-Mustaliq estava a preparar-se para atacar Medina, o Nabi alaihi salatu wassalam tomou conhecimento e surpreendeu-lhes numa zona onde havia um poço chamado Al-Muraisir. E ali houve a batalha de Al-Muraisir, onde esta tribo saiu derrotada. Então, muitos dos membros daquela tribo foram feitos cativos, foram feitos escravos. Cativos. Naquela mesma noite, o Nabi sallallahu alaihi wasallam casou com a filha do chefe da tribo, Juwayriyah bint al-Harith. Quando os sahabas tomaram conhecimento de que o Nabi sallallahu alaihi wasallam acabava de casar com a filha do chefe da tribo, eles disseram assim: Asharu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Quer dizer, com este casamento, estes que nós fizemos deles escravos tornaram-se família do Nabi alaihi salatu wasallam. São cunhados do Nabi alaihi salatu wasallam. Como é que nós vamos escravizar cunhados do Nabi alaihi salatu wasallam? Então libertaram todos. Então viram o baraka desta senhora? É por isso que Aisha radiallahu anha, embora fosse uma das mais ciumentas esposas do Nabi alaihi salatu wasalam, respeitava muito Juwayriyah bint al-Harith, e ela diz assim: فَلَقَدْ أَعْتَقَ بِتَزْوِيجِهِ إِيَّاهَا مِئَةَ أَهْلِ بَيْتٍ مِّن بَنِي الْمُسْتَلِقِ. Por causa do casamento do Nabi com Juwayriyah, 100 famílias foram todas restituídas à liberdade, tinham sido feitos cativos. Então a Aisha dizia: فَمَا أَعْلَمُ مْرَأَةً كَانَتْ أَعْظَمَ عَلَى قَوْمِهَا بَرَكَةً مِّنْهَا. Eu não conheço nenhuma mulher que foi muito mais abençoada para o seu povo do que esta mulher. Por causa dela, não só aquelas famílias foram restituídas à liberdade, como aquela tribo toda abraçou o Islam. Por causa só de um casamento só. Aqui o Nabi alaihi salatu wasalam não falou, nem disse: olha, esperem, vou-vos recitar o Coran, nem nada. Ele conhecia como lidar com os corações. Simplesmente casou com uma senhora daquela tribo. A tribo logo veio para o Islam. Esta foi Sofia, aliás, Juwayriyah bint al-Harith. Sofia bint Huyay. Huyay ibn Akhtab era um judeu e um dos grandes inimigos do Nabi alaihi salatu wasalam. Mas o Nabi, em Medina, casou com a sua filha, Sofia bint Huyay. Este casamento de Sofia com o Nabi alaihi salatu wasalam, embora não levasse o pai para o Islam, mas acabou aproximando judeus e muçulmanos em Medina. Alguns judeus já reduziram a sua inimizade para com o Islam por causa deste casamento. É verdade que os judeus nunca mudaram sua natureza em relação ao Islam, mas há momentos que estes casamentos reduziam o impacto dessa inimizade.
podia não puxar as pessoas para o Islã, mas reduzia essas inimizades. Então, estimados irmãos, lembrem-se que o Nabi alayhi salatu wassalam também chegou a casar com uma mulher chamada Maria. Era uma mulher copta do Egito, Maria al-Qibtiyya, da qual o Nabi alayhi salatu wassalam teve o seu filho Ibrahim. É por isso que mais tarde, quando os muçulmanos vão conquistar Egito, lembraram-se do conselho do Nabi sallallahu alayhi wasallam que havia dado aos muçulmanos quando disse: "Estausu bil qibt khayra, fa inna li fihim nasaban wa sihra." Quer dizer, recomendo-vos que tratem bem os coptas do Egito, porque eu tenho um laço de familiaridade através do casamento. E os coptas, muitos deles, quando ouviram esta recomendação, é por isso que Amr ibn al-As, quando foi conquistar o Egito, não encontrou muita resistência, antes pelo contrário, encontrou apoio dos egípcios contra os romanos e abraçaram o Islã. Quer dizer, o Nabi sabia como mexer com os corações das pessoas. E temos Maimuna bint al-Harith al-Hilaliya. Maimuna bint al-Harith al-Hilaliya foi a única mulher que se ofereceu ao Nabi sallallahu alaihi wasallam. E o Surat al-Ahzab fala disso. Wa imra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lin-nabiy in arada an-nabiy an yastankihaha. E uma mulher que se oferece de livre vontade para o Nabi, ela própria considera-se um presente. Ela vai, entrega-se ao Nabi como um presente. In arada an-nabi, se o Nabi quiser casar com ela, e ela oferece-se: "Ya Rasulallah, eu me ofereço a ti, se o Nabi quiser pode casar." Eu já sei que por estas alturas, algumas pessoas já estão a dizer: "Afinal, então vamos fazer." Atenção, eu ainda não acabei de recitar o versículo. وَمْرَأَةً مُؤْمِنَةً إِنْ وَهَبَتْ نَفْسَهَا لِلنَّبِيِّ إِنْ أَرَادَ النَّبِيُّ أَنْ يَسْتَنْكِحَهَا خَالِصَةً لَكَ مِنْ دُونِ الْمُؤْمِنِينَ. Isto é especial para ti e não para os crentes. Nós não podemos fazer. Não pode vir uma mulher dizer: "Olha, não precisas pagar mahar, eu me ofereço." Não, tem que dar mahar dela, tem que ter testemunhas, tem que ter o ali. Isto era só para o Nabi alayhi salatu wassalam. Eu explico isto porque este tipo de coisas, quando se trata disto, nós mas aí entendemos logo. Então, estimados irmãos, esta Maimuna bint al-Harith al-Hilaliya, que ofereceu a si mesma ao Nabi alayhi salatu wassalam, através dela o Nabi alayhi salatu wassalam conseguiu aproximar as famílias de Quraysh ao Islã. Então, o que é que está a acontecer? Quando nós recuamos no tempo, há uns 40 anos atrás, os nossos avós tinham percebido isto. Saíam, de onde saíam? Levavam este Islã para zonas onde o Islã não existia. Chegavam lá, a primeira coisa que faziam, construíam um masjid. Era o ponto de referência. A segunda coisa que faziam, procuravam pessoas mais influentes da zona. Pediam a mão de sua filha em casamento e casavam. Era a primeira célula do Islã. Porque ele sabia que casando com esta senhora, os filhos que nasciam daquele casamento eram muçulmanos. Ao mesmo tempo, aproximava a família dela, sogros, irmãos, todos da família, já, mesmo que não abraçassem o Islã, mas já não estranhava o Islã. Passava a defender o Islã porque está a defender a filha. Já não olhava com hostilidade para o Islã.
Foi assim que o Islã cresceu em muitas zonas. As pessoas não levaram lá nenhuma palestra. E este hábito já se perdeu nos nossos dias. Por quê? Porque nós olhamos para o casamento como algo pessoal. Estes homens olhavam o casamento como um meio para alcançar um objetivo, é a propagação do Islã. Por quê? Porque o Islã para eles era uma causa. Era uma causa. Então eles viviam por essa causa. Hoje nós não temos o Islã como causa. Nós temos o Islã para resolver os nossos problemas. Quando não consigo angariar fundos de zakat e sadaqa, o que é que eu faço? Deixa lá criar uma associação aí, ou construir uma mesquita. Então, começar já a atrair. Aí o Islã está a resolver os nossos problemas. Não, mas eles tinham o Islã como causa, com poucos meios. Com poucos meios, estimados irmãos. Há uma zona aqui, depois daqui de Buane, perto, só que não me lembro do nome. Há um senhor que veio do norte, foi para aquela zona. Eu tive a oportunidade de conhecer este senhor. Até mostrou-me fotos que ele fez. A primeira mesquita era de tendas, só. Depois ele, a esposa, os filhos começaram a fazer tijolos. Eles próprios faziam tijolos para construir o masjid. Não é casa deles, o masjid. A mulher abraçou o Islã, os filhos eram muçulmanos. Foi assim que ele começou a propagar o Islã. Um homem sem recursos, sem nada, mas através do casamento fez chegar o Islã naquela zona. Então, hoje nós precisamos voltar para estas nossas raízes, estimados irmãos. Não é? Temos que olhar para o casamento a partir deste ângulo, de que o casamento é um meio para propagar também o Islã. A partir daí, já não vamos olhar para o casamento como algo pessoal só. E se nós fizermos isso, não estaremos a cometer nenhum bid'ah. Foi assim que o Islã também se propagou. Chegou a muitos lugares através disso. Mas hoje precisamos, quer dizer, nós já fomos de tal maneira tão influenciados pelo Ocidente que o nosso padrão de vida é ocidental. Então começamos a estranhar coisas do nosso dini por conta do Ocidente. Estimados irmãos, hoje como é que as pessoas olham para o segundo nikah, terceiro nikah, quarto nikah, tal como o Islã permitiu? Olham como se fosse algo de crime. Mas é normal homens entre homens casarem, mulheres entre mulheres casarem. E nós somos convidados a reconhecermos isso. Por isso fala-se de direitos dos homossexuais. Estimados irmãos, você está em casa, tens o seu filho e aparece um rapaz lá fora a pedir a mão do seu filho em casamento. Este que vem casar com seu filho, porque não sabemos se ele é que vai ser mulher, seu filho homem ou o contrário. Você vai chamar como? Meu genro ou minha nora? Como é que você vai chamar? Mas a sociedade hoje já aceita isto. Os homossexuais têm seus direitos salvaguardados, recebem apoios, até do Ocidente, recebem apoios. Hoje você não pode se atrever a falar mal do homossexualismo. Vão te cercar, vão te maltratar. Mesmo aqui no Brasil, tentam trazer esses hábitos aqui também. Gays, não sei o quê, tudo isso. Há certos homens aqui que se fizeram de mulheres. Agora, há produtos para fazer isso. Pode mudar. Você começa homem, termina mulher. Produtos, tudo, vira completamente mulher. São as mais respeitadas. Tem todo o orçamento. Vão para o salão, tem vários carros, várias casas, porque alguém está a sustentar. Mas quando as pessoas ouvem dizer que, olha, este vai fazer segundo nikah. Ah, mashallah. Chegou o Qiyamah, todo mundo contra, todo mundo a falar. Mas onde é que está o crime aqui? Onde é que está? Até perguntam assim, afinal, você no Islã é o único sunna que conhece? Não, não é o único sunna que eu conheço, mas também é um sunna.
Já viram, estimados irmãos? Portanto, nós hoje, como muçulmanos, somos convidados a voltarmos para as nossas raízes, a termos o Islã como causa e a usarmos todos os meios legais ao nosso alcance para atingirmos este objetivo que é o triunfo do Islã. Mesmo que você não queira ter uma segunda esposa, queres ter uma só, mas quando vais escolher esta esposa, tens que ter em mente que eu vou casar por causa do Islã. Então vais procurar por aqueles padrões islâmicos. Estimados irmãos, eu não queria alongar, queria deixar também um tempo, porque com certeza há perguntas não só. Não apenas perguntas, até comentários. Né? Tanto sobre este assunto ou qualquer assunto que tenham. Então vamos deixar esta oportunidade, se houver as perguntas. Se não houverem também, não há problemas. Mas mais uma vez queria vos agradecer a vossa disponibilidade, a vossa permanência aqui, insha'Allah ta'ala. Jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.